aí, pessoal? PWT com você sempre, tá? Isso aqui é uma fonte de bancada que eu desenvolvi, tá? Uma fonte muito legal, ela vai de 0 a 60, 10 amperes, ok? Uma fonte bem robusta, ela tem controle aí de tensão fino, tá? E grosso. E tem a parte de controle de corrente também, beleza, pessoal? Lembrando que essa fonte aqui, ela é feita para transformador multitap. E aqueles que comprarem aí o PWT-SHE, duas unidades, tá? Vai ganhar inteiramente grátis aqui o projeto dessa fonte, tá? Uma fonte de bancada robusta, bastante funcional aí para vocês, tá? Principalmente aqueles técnicos que trabalham em manutenção. Fazendo duas dessas aqui, pode fazer uma fonte simétrica sem nenhum problema. Ok? É uma fonte para teste, não é uma fonte para você usar em amplificadores, tá? Mais para bancada mesmo. Esse projeto vai estar disponibilidade inteiramente aí, gratuito. Inclusive o layout da placa para aqueles que adquiriram o PWT-SHE versão HR. Duas unidades, tá? Que tá por 560 paus aí, tá? Fora o frete. Então, gente, aqueles que precisavam de incentivo aí para comprar o PWT-SHE-HR, tá aí, ó, projeto da fonte inteiramente gratuito para vocês, uma fonte testada, ok? Funcional, caceteira, tá, gente? Não é uma fonte fraca, não, ok? Utiliza o mesmo recurso aí das fontes FE25 e tem acabamento, tá? Você é bem feito, toda filtragemzinha arrumada. Você tem aqui o ajuste de corrente, você tem aqui o ajuste de tensão de entrada e saída fino. É uma fonte muito legal, tá, gente? Bastante eficiente e gratuita, né? Para aqueles que adquirirem, é claro, o PWT-SHE,